sou o Major Fábio Russo, deputado estadual, 22000. Fechado com Bolsonaro. Selva! Olá, amigos do estado do Amazonas, Jair Bolsonaro. Estou recebendo aqui mais uma vez a visita do Major Fábio Russo, candidato a deputado estadual, logicamente por Amazonas. Boa sorte, né? E com toda certeza ganha o nosso querido estado. É nossa, quase nossa vitrine para todo mundo. E, obviamente, ganha o estado, ganha o Brasil, com o Fábio aí ocupando as primeiras ativas desse estado maravilhoso. Boa sorte, Fábio. Obrigado, gente.